Antiga. Bom, presente partido, acabei de chegar ao hotel Azalai. Viva na terra! Viva. Bom ano, né? Bom ano, irmão. Bom ano. Viva lá! Tá bom. Quando passava,
che si andava a passeare in lì, grandi uomini di tutto il mondo, e adesso mal vou por aí, a sala está super cheia, muitos teve que firmar na letra A. Presente partido, estou já no hotel. Aqui é um bocado ainda de entrada na sala. Não tem nenhum projetor ali. Está muito sério, está só um pouco de cara.
Muito bom dia. Bom dia. Bom dia. Obrigado por maneira que posta ali no espaço para vir mate uma comunicação de candidato Domingos Mons Pereira em relação à situação atual, principalmente situação pós-eleitoral. Nós vamos ouvir desculpas se não fosse um momento intenso, mas tem certeza de trabalho e tem uma coisa de última hora a nível internacional que fazer com que não teve atraso de uma hora. Não é pedir perdão em nome de candidato do partido ou de partidos que o apoiaram. Não lembro de começar as conferências de prensa em cada tarde, primeiro de que lá, não pedir para de abrir um corredor para poder permitir a entrada de... Thank you.
Dignidade naquele caso. Não pude pensar
no general. Ahora es un momento especial. Pese a ser, afinal, está mais do que nunca vivo. Vivo, forte e imbatível. Essa hora de não aperta, não sinto, não reforça na unidade e coesão, não garantir partidos que junta a nós, naquele mesmo espírito de salva país. Salve a terra, caro estudo, lota mais, essa é a última eleição que não fazer ele. Quem ganhar o livro? Camarada presidente e candidato do partido, hoje é como obrigação e dever, suma que sempre estou dentro do partido, com clareza, transparência e com convicção cada dia mais forte no pensamento e na ação da Mirna Cabral, vim para esta voz de informação que o partido PSC, os partidos amigos e patriotas, no momento em que Guiné-Bissau mais precisa de nosso grupo. Camarada presidente, essa que está bem dentro do meu plano. Mas me obrigado a falar com a hora mais do que nunca pede a ser presente. O país precisa. Para nada de ninguém me deu na cabeça com a e hora do abano levar. A hora mais do que nunca eu tenho que assumir liderança do país. PSB, o pensamento fecundo da Mirna Cabral. Portanto, minha passa, camarada, presidente do meu partido. Viva PSB! Viva! Viva PSB! Viva! Viva PSB! Viva! Candidato do PGC, candidato do povo de Guiné-Bissau, camarada engenheiro. Tudo, minha camarada, aceita o meu convite
paus, não por estar junto. E para mais uma vez, não por perder o país, não perder a vida, não por projetar o futuro, com que confiança, que determinação, que clareza, que não costuma mudar. Antes não vai mal unho, não me se desejar tudo presente um bom ano, um ano de paz, um ano de muito amor, um ano de conquistas para realmente não consolidar um Estado de Direito Democrático da República de Direito. É a conferência de imprensa convocada com a intenção de esclarecer todo militante, todo simpatizante, não só do PAIGC, mas de todo o partido e organizações que acompanharam nessa candidatura presidencial, esclarecer a opinião pública de tudo questões que, nos últimos dias, têm alimentado debate político interno e internacional sobre Guiné-Bissau. É um compromisso de honra que não tem que não cabeça, que não tem que tudo guinse, que não adianta, e que não tem que o povo guinense. De falar sempre verdade, falar só verdade, e que segundo nenhuma parte daquilo que é verdade. Parte de que não era. Não tem que estar pronto de certa como não era. Mas não tem que ser capaz também de esclarecer o povo o que é que está por detrás, o que é que está diante e o que é que está na metade de tudo na oposição. Nunca tem a zona de sombra em relação ao novo posicionamento, é tomada não convocar essa conferência de imprensa, uma conferência que é aberta à imprensa, no sentido de facto esclarecer tudo aspecto, é tomada desde logo na política. Depois de minha apresentação, não está disposto para receber e tentar responder a algumas questões que jornalistas me disseram. Se uma nova costuma mudar, não vale aí um texto, texto que eventualmente nem intercalar com algumas explicações na crioula. Na fim, tenho a intenção de ilustrar partes de minha intervenção. E se uma maneira como falar, não está disponível para, se tem perguntas, tentar dar esclarecimento aqui que estão. És tudo babia, não te indico mal. Depois dessa conferência de imprensa, não lhe disse para órgãos competentes para ser trabalho, não lhe disse para estruturas que têm a vocação acompanhar o processo e não evita grandes interferências naquilo que deve ser desenrolar normal de tudo essa questão. Obrigado. Talvez uma última referência e de como é a conferência também está ligada à submissão de um requerimento de impugnação dos resultados de segunda volta, conforme anunciados pela Comissão Nacional de Eleições. Irmãos, quero começar por cumprimentar a todos e desejar um ótimo 2020. A presente conferência visa esclarecer a todos os militantes, os simpatizantes do PAIGC, a todos os apoiantes da minha candidatura e à opinião pública, nacional e internacional, sobre um conjunto de questões que têm sido badalados publicamente, a que agora se acresce esta submissão do requerimento de impugnação dos resultados eleitorais anunciados pela Comissão Nacional de Eleições. Antes de mais, quero reiterar o meu apego pessoal e admiração pela democracia, tanto enquanto modelo de organização da sociedade, como pelos princípios que a enfermam. Quem participa do jogo democrático visa a vitória, mas tem que se comprometer em aceitar a derrota e, sobretudo, estar disponível para cumprimentar o vencedor. O respeito por este importante princípio deve, no entanto, à partida, se acompanhar pelo compromisso de assegurar a verdade democrática. Ou seja, que o resultado corresponde, de facto, à vontade livremente expressa pelo povo. E aqui, tanto os candidatos como todas as instituições ligadas ao processo
devem assumir e cumprir essa responsabilidade e garantirem o tal pressuposto de liberdade, transparência e justiça. O que significa? Ora que instituições que têm vocação, na BAP, proclamar resultados, têm que reunir tudo condições que necessárias para garantir no comando que os resultados que estão a proclamar correspondem à vontade que o povo, de forma livre, exprime na urna. A partir deste momento, a nós tudo, candidatos, cidadãos, instituições, não tem nem obrigação de respeitar, porque não está perante uma verdade democrática. Esta disposição e compromisso se mantêm firmes na minha crença democrática. Passo a relatar alguma cronologia daquilo que aconteceu. Na manhã do dia 30 de setembro, poucas horas após a realização da votação para a segunda volta das eleições, recebi da parte da minha diretoria de campanha um quadro da projeção dos resultados, que, apesar de ainda faltarem alguns dados, apontava para uma vantagem do meu adversário. A minha reação imediata foi a de que, se esses números eram bons, então a vitória do meu adversário era inequívoca e, portanto, eu me adiantaria a felicitá-lo, reconhecendo sem reserva os resultados e a sua vitória. Mr. Pitesse, na Crião. Dia 30 de dezembro, poucas horas depois de não votar, não recebi da minha diretoria de campanha informação, um quadro que está a mostrar qual que era a tendência de resultados. Aquele quadro está a mostrar claramente, naquela altura, apesar de faltar ainda alguns elementos, como no adversário leva para vantagem. Não afirma assim reserva, como se que números está dito, se que tabela e bom, a nós não levar certo resultado, não levar cumprimento no adversário e não levar reconhecer como não perde. Com o propósito de validar essa intenção, convoquei de imediato uma reunião da nossa comissão permanente. E mesmo havendo vozes discordantes desse anúncio, considerado precipitado por muitos, mantive a minha determinação em felicitar o meu adversário e anunciar a aceitação da minha derrota. Comprometi-me, no entanto, a também auscultar os partidos do espaço de concertação democrática. Vou falar? A mim pertenei um pensamento, mas me parte de um órgão de partido. Nunca por tomar nenhuma decisão, nunca submeti à avaliação de órgão completo. Então convoca reunião da Comissão Permanente de Partido para não analisar junto que elementos que não terei e que base naquilo não sendo capaz de tomar uma posição. Estão a falar? Mesmo que algumas posições que era contrário a me manter minha determinação de como se que números confirmar, se que dados e reais, então não tem que acertar uma nobreza. Foi com esta disposição que recebi a visita da Missão Conjunta, Nações Unidas e União Africana. Tinham acabado de visitar o outro candidato. A eles também reiterei a minha decisão, aceitar o resultado, discutir-me, e que me adiantaria a própria divulgação, cumprimentando o meu adversário e manifestando a determinação de reconhecer a sua vitória. Encorajado pela admiração que então expressaram por esta postura, liguei ao meu adversário, na presença da missão, e disse que, a confirmar-se esses dados, reconhecia-o como vencedor do escrutínio, devendo, no entanto, aguardar pela publicação oficial dos resultados, pois só a CNE estaria na posse dos dados oficiais e com competência para a sua proclamação. Esse é um ponto essencial de que acabei de ter a lei para descrever. Hoje, não acabou a reunião da Comissão Permanente, recebi visita com
conjunta de Nações Unidas com a União Africana. Reiterem-se, confirmem-se, repetissem diante, como há, se aqui números confirmados, a minha liga, minha opositor, na receita resultados e na cumprimentar como vencedor daquele escrutínio. Liga sem frente e enfada minha adversária, como está na posse de um conjunto de elementos que está a mostrar como há e tem vantagem. Mas a única entidade que tem competência, que tem capacidade de proclamar resultados, e CNE. E portanto, na pedido, para não aguardar com calma que nos saiba, com tranquilidade que nos saiba, para assim que tem que dar os resultados, não toma aqui posições que de facto não permitem muito. Para minha surpresa, para minha estupefação, essa conversa passa logo a seguir, mutilado, ou seja, cortado em alguns aspectos, ajustado a determinados interesses e surge logo nas redes sociais, como a mim proclamava já, meu adversário como vencedor escondido. Seguiu-se a reunião do nosso espaço de concertação democrática, aonde expus ao detalhe toda a cronologia dos factos e do anúncio que preparava para fazer. O espaço felicitou a minha postura, mas juntos concluímos da absoluta necessidade de aguardar pela divulgação dos resultados pela CNE. Também recebi a visita de dirigentes e de figuras notáveis do partido que me alertaram para o caráter precipitado da minha intenção, sobretudo perante determinadas constatações. Para obter-se, tanto na reunião que não teve, no nosso passo de concertação política, todo o partido que estava lá, a nós tudo junto, não analisa a situação, é felicitar e a cumprimentar minha disposição de certos resultados, de reconhecer se de facto não perder, mas de recomendar e a nós junto não acabar para aceitar como é, e acabou não precipitar, já que CNE e a única entidade competente para proclamar resultados, não aguarda para aqueles resultados, aqueles resultados oficiais. A partir de lá, nós estamos numa posição que não tem de lá e mais correto. Depois de que lá, recebi várias figuras de partido que chamam a atenção e mostram como há e tem outros elementos que devem ser tomados em conta. Esses são elementos. Primeiro, durante o escrutínio, tinham ocorrido várias situações que atentavam à livre expressão da vontade popular. Nomeadamente, a de um ex-candidato, apoiante do nosso adversário, que fez campanha no dia das eleições, em frente das assembleias de voto, protegido por homens armados. Que esse mesmo cidadão procedeu à distribuição do dinheiro para aliciar os eleitores. Terceiro, o próprio candidato, nosso adversário, após exercer o seu direito de voto, preferiu acusações muito graves contra o comissário-geral da polícia, em que estaria a encher urnas para favorecer o candidato do PAGC. No mesmo registro, também acusou o presidente da CNE de estar a montar uma mega fraude para favorecer a vitória do seu opositor e adversário. Me foi chamada a atenção para os números do apuramento do escrutínio, que me tinham sido apresentados e que deviam merecer uma análise cuidada sobre a sua objetividade. Finalmente, também tomei conhecimento, então, de que os números que me foram apresentados e que dão a tal vantagem ao meu adversário já estavam na posse da sua campanha, da sua diretoria de campanha, poucas horas após o fecho das urnas e muito antes do seu apuramento pela própria CNE. Nada por aí. Depois do encontro que não teve no espaço de concentração, teve encontro com alguns notáveis, grupos importantes de partido, que chamam a atenção para alguns questões. Fala, Mr. Cedro, democrata, e algo que a nós tudo não está por aí.
Mas por trás da democracia tem, como falei no início, que verdade democrática. Eu tenho que defender, mas eu tenho que garantir como é baseado na verdade. Se que está baseado na verdade, não está na aplaudir, o Castana apoia princípios democráticos. Então, antes de eu dar passo, e bom estar informado de qualquer quadro que está apropriado dentro. Primeiro, e de situações que ocorrem durante a votação. Onde com este candidato, que gosta, naquela altura, não apoia no adversário, decidi fazer campanha eleitoral na dia de eleições, frente da Assembleia de Voto, protegido para Quintes, que estava a mato. Que mesmo cidadão, não apropriado de cidadão, Nuno Gomes Daniel, e distribuir dinheiro para a lista votante. Candidato ele próprio, depois de exercer seu direito de voto, depois de votar, e preferir e fazer acusações graves contra o comissário-geral de polícia, que fala com aquela questão em que urnas de voto para poder favorecer candidatos do PSC. Naquele mesmo registro, e acusar também o presidente da CNE, que está na montanha por mega fraude, para poder favorecer a vitória de seu presidente. No momento, basta-me seguir com a que números que levam a acreditar com a de facto não concorrente tem alguma vantagem e bomba analisar com um bocadinho mais de atenção. Para mim, entre outras coisas, que campanha, que diretoria de campanha, né, deve-lhe mostras de ter alguns elementos em relação a isso, poucas horas depois do fecho de urnas, muito antes do próprio CNE ter acesso a informações. Ora, perante este conjunto de informações, compreendi e concluí que de facto estava a ser demasiado precipitado e que dispondo de pelo menos dia e meio até a data marcada para a divulgação dos resultados, devia proceder à análise atenta e pormenorizada de todos os elementos discutindo, dividindo a parte jurídica, como disse para os juristas tratar, gostaria de tratar de componente jurídica, componente legal, componente constitucional, mas tratar pormenorizadamente de elementos discutidos, parte quantitativa e qualitativa de números que foi reunido. Então, e é números que não me se propõe a atenção dessa audiência que está aí. A pedir, não, camaradas, usa até projetando alguns números que não tem. Obrigado. Se camaradas jornalistas mantiverem lugar, a mim também cabe deslocar. Portanto, que alegrado poder tratar desse assunto. Proponho, com efeito, a análise de todos, dos números da evolução dos votos dos dois candidatos, entre a primeira e a segunda volta. O candidato opositor já havia proclamado que a sua vitória resultaria, proclamou durante a campanha, que a sua vitória resultaria da soma algébrica, ele disse estatístico, mas achamos que se referia à soma algébrica, dos resultados obtidos pelos candidatos derrotados na primeira e que a eles se juntam. Ou seja, candidato contando o com ele, ele e vencedor. Antes não vai urnas, ele e vencedor. Pabia ainda tem um translado direto de tudo o que candidatos de primeira volta que gosta vai juntar aquele na segunda volta. Bom, mas o que é que é extraordinário e constatar com ele? Que tal vontade de candidato para algum efeito de magia de facto ia acontecer? De facto ia acontecer. Então, não diminuímos. Não diminuímos. Nós estamos na papia de Castro. Nós estamos na papia de Castro. Não é que todo mundo vai ficar nesse lugar. Que vai virar no pronto. Passar para ver a questão. Na primeira volta, soma o próprio quadro da mostra. Candidato Jomav teve 19.947 votos,
Nuno, 12.657. Candidato Uma Sopra Malão teve 7.267. Candidato DSP teve 17.231 votos. Se o soma números de candidatos Jomav, Nuno e Sissoko, e darão 39.866 votos. Quero que votos que Uma Sissoko embalou na visa da segunda volta. De que número de votos? E consta 35.570 votos. Primeiro. Vamos passar à frente. Na diáspora, se você somar os votos de três candidatos, vamos ler agora, tá? Vamos ler agora, tá? Não lhe recebi por uma, vamos responder tudo por uma. Na diáspora, se você somar votos de três primeiros candidatos, ele deu 3.285. Na segunda volta, e consegui 2.957. Não vai ser. Na Sertão Autônomo de Bissau, candidato Uma Sessão com a Balota leva 33.647. Mas se soma 3 candidatos, ainda deu 62.500. Na segunda volta, e consegui exatamente 62.657. Demasiado exaustivo. Por favor, por favor. Por favor, na pedi só. Não quero fluir anteriormente. Vai valer a pena para isso que nasce aqui quadro. Quer prestar atenção também à percentagem de subida da promoção dos candidatos. Mas esse é um quadro resumo. Quadro resumo que ele está mostrando. Está mostrando uma relação à votação na primeira volta. Candidato, Domingos Simões Pereira, teve 222.870 votos. Total. Candidato, Omar Sissoko Embalo, teve 153.530 votos. Mas soma que três candidatos e terão 295.526 votos. Portanto, aquilo é que se na sua perspectiva, esse espaço de progressão e que aqui na visa. Se a magia e algo usa muito próximo de magia, que fazer com que vontade de 293.989 votantes sobre 295.000 de facto vai para candidato Uma Sessão de Valor. Esse quadro. De 295.000 que ele na visa, e consegui 293.000 votos. Portanto, essa é uma constatação e constatação de aumentos. A partir do momento, o S números chama não atenção. Porque, e tem alguém que fala com uma, que ainda está percebido de números, hora de números e forjado. Desse cheiro, muito assim. Desse cheiro, muito assim. Então, é números chamado a atenção. E olha que números chamaram a atenção para mim. Números chamaram a atenção, primeiro, havia o meu adversário crescido de forma exponencial, de acordo com a previsão que ele fazia aí, na altura do maior. Como aquilo que até significa como automaticamente tem fraco. A não ser a constatar como e tem alguma coisa de extraordinário que aconteceu com vontade expresso na urnas. Aquela que significa automaticamente cometer fraude. Mas está convidando a lá vida números para não ver realmente o que é que tem. Então, não há nota como não candidatura. Inclusive nos espaços, no partido principal, espaços é que não pedem, mas não tem um determinado registro. Que mesmo que ele esteja apoiando nos espaços de Dom Pedro, ele será apoiado na segunda volta de eleições. Que é realmente extraordinário. Extraordinário. Que, por exemplo, não ganhou. Vila de ganhou. Levou por ter tudo de um dado, cerca de 1.000 e poucos votos,
na segunda volta, já, tudo juntado, não tem nessa 300 e tal. 300 e tal votos. Tudo juntado. Mas mais uma vez, na retorno, constatação de números, que até significa automaticamente que não tem fraude. Mas, e está convidando a falar com uma, se não procura verdade democrática, e nós estamos perante esses números, e vale a pena, não vai verificar o que é que tem. Então, não tem que acompanhar o olho, o que é que tem. Primeiro, o que é que eu vou dizer? Por favor, por favor. Por favor. Por favor. Se não quer que eu não quero provar. Primeiro, o que é que eu vou dizer? Não vai ouvir processos verbais, ou seja, a gente não tem que chamar, ata civil, que é preparado para CRS e que é transmitido para CNE. E primeiras constatações que vão fazer aqui no momento e deixaram realmente mais do que surpreso. Ligeireza e falta de rigor que não olha e bandana. E bandana. O que é que não olha? Primeiro, o que é que não olha? Ir com uma, na manga de casos, registro, por exemplo, da abstenção, que olhado na região, que é mesmo o registro da abstenção que entra na Comissão Nacional de Eleições. Primeiro, segundo lugar, não disse de possibilidade, ainda na processos verbais que saem de comissões regionais de eleições. O que é que não olha? A nós tudo, não se vive lá. Supremo Tribunal de Justiça procedeu a sorteio de ordem de candidatos. E a nós tudo, não se vive. Uma candidato número 1 e Domingos Simões Pereira. E candidato número 2 e uma Sissoko Embarcão. Nós começamos a olhar processos verbais que não vamos compreender para cada razão. Na primeira posição e da parte. Candidato 02, uma Sissoko Embarcão. E na segunda posição, está para ser candidato 01, Domingos Simões Pereira. E à frente de respectivos candidatos, o número. Número que, presumivelmente, deve representar número de voto que recebi na região que foi transmitido. E, portanto, não questão, pensa em questão de tudo que iria se poder colocar. Se não tem com ordem, que é que não está nada a ordem? Eu não sou. E número 1 com o número 2. Que é quando o número 2 também passa no número 1? Que é quando o número 1 também passa no número 2? E tem alguma conveniência dessa? Não vai aparecer. Então, o que não diga, nem ponto. Não quer ter levar outra forma. Não quer ter outra alternativa. Que sendo, diz-se a atas simples que saem de mesa da Assembleia de Voto. Pensa como qualquer amigo, na hora de ser lógico, esse tema vai fazer. O que é que não vai olhar na atas que saem da Assembleia de Voto? Primeiro, atas sem carimbo. Atas que transmitido sem carimbo. Segundo, atas com diferentes carimbos. E tem cerca de 4 carimbos diferentes. E nesses 4 carimbos diferentes, alguns, claramente, de fabrico artesanal. Claramente, de fabrico artesanal. Terceiro, o que é que não olha na ATAS? Não olha ATAS rasurado. Rasurado. O preenche ATA e finado, mas o uso disso de corrigir número. Então, vamos rasurar o corrigir. Para além de rasurar para corrigir, não há casos onde o resultado inicialmente colocado à mão, ou seja, a caneta BIC normal, mas para corrigir não utiliza a caneta de feltro. Agora, o que é que está base? E não colocar um novo número. Não há até caso, onde é utilizado seta para falar com a. Que é o resultado que está no número 1 e pertence ao número 2. Que está no número 2 e pertence ao número 1. É tudo e ele
documentos que não olha na atas possíveis. Não olha atas. Não olha atas. Fica até no número de inscritos. Ou seja, não fazer apuramento de resultado eleitoral. Mas preenchimento de ata está omitindo número de inscritos. Está omitindo. Para além de omissão do número de inscritos que não olha mais gratas, não olha também atas que está colocando um número qualquer. Um número que não tem nada a ver com o registro. Ou seja, vou permitir só até parênteses. Depois não passa meses na discussão sobre aquilo que deve ser o caderno eleitoral. Ninguém te falaram como é que há certa alteração de um único nome. Também aí houve situações que eles ainda consideram como insuspeito. Gosto de chegar na altura de votação, que lista europeia deixa de ser muito importante. E passa a tratar como um coisa sumária. Como é que ficava ali? Coisas que não olha. Não olha atas de mesmo mês. O mesmo mês tem duas atas com assinaturas diferentes e apresentando resultados diferentes. O mesmo ata. O mesmo mês. Na fim, não olha atas que têm número de inscritos inferior ao número de votantes. Número de inscritos inferior ao número de votantes. E lida chama a atenção. Porque alguém pode falar não, e tem membros de mesa. Membros de mesa. Que é a partida que pertence àquele distrito. Mas que papia é fazer parte de membros de mesa. É dar oportunidade para votar. Então, nós estamos preparados para certa uma diferença de 3, 4, na limite de 7 elementos. Maior que uma diferença de dezenas, de largas dezenas. Não pensam como aquilo que configura alguma coisa de estranho. Com esses elementos, com estes elementos, convencidos do interesse de todos, a que a verdade democrática seja observada e respeitada, a nossa representante na CNE, orientamos a nossa representante na CNE a requerer a clarificação dessas situações por parte desta entidade antes da divulgação dos resultados. Portanto, não quer tomar só essa. Não fala como descobrir situação de fraude, logo resultados estavam ali. Agora assim, que tudo ordem, que tudo civismo que necessário, não pedi, não representante na CNE, para participar na reunião de plenária de CNE, para mostrar-lhes como nós temos presença de manga de evidências que devem de merecer a atenção, para aquilo é clarificado antes de não vá proceder à divulgação de resultados. O que é que aconteceu? É requerimento e foi secundado para restantes membros não permanentes do CNE que estava reunido em plenária naquele dia 1 de janeiro. Surpreendeu a intempestiva reação do presidente da CNE, que decidiu terminar a reunião declarando que iria proceder à divulgação dos resultados sem atender a solicitação feita e sem recolher as assinaturas de validação da sessão. Ou seja, plenária da Comissão Nacional de Eleições estava ainda em sessão, em reunião, não representando, coloca aqui o requerimento de falar em função de dados clonados. Não pensa como para salvaguardar a verdade democrática, verdade de eleições. O mínimo que não pode pedir. E para o próprio CNE fazer um compasso de espera, vou clarificar tudo é dados. Depois podemos fazer anúncio de resultados. O presidente do CNE decidiu que acompanha aquilo do convite e declarou que uma reunião está encerrada e quer recolher assinatura de membros não permanentes daquele Conselho Nacional de Eleições e anuncia como ele vai proceder à leitura de resultados. Mas, naquela sessão, o presidente da CNE afirma que
para considerar aquele requerimento que estava colocado, sabia e que houve nenhuma reclamação na mesa da Assembleia de Votos e que houve nenhuma reclamação a nível de comissões regionais de eleições. Ora, importante para mim falar de coisa, trabalho que era no lugar, sem ser o perito na matéria, sem ser o especialista nessas questões, com simples verificação de cada um de quiatas, demonstrando como, pelo menos na região de Bafatá, e houve várias reclamações que foram oficialmente formuladas e aceitas aqui da comissão. E portanto, aquele argumento de Guma, não é que eu pude considerar que essas reclamações para Bia e que houve reclamações da mesa e tem provas materiais de Guma e houve reclamações. Reclamações entram a devido tempo. E portanto, e nós estamos parando uma missão extraordinariamente grave. E irmãos, na cabana da leitura, a democracia anda em paralelo com a transparência e a justiça, que não estão comprovados em relação ao registro dos votos expressos nas atas das assembleias de voto, e muito menos na transposição das atas síntese para os quadros informáticos em tratamento. Por isso, o recurso judicial, esperando que as instâncias competentes deem a conhecer ao povo e à nação guinense a garantia de quem de facto merece a preferência dos guineenses para presidir ao seu destino nos próximos 5 anos. A nova peça começa com uma postulação simples, claro, mas muito séria. Ora que você é capaz de demonstrar, como há tanto a nível de atas da Assembleia de Voto, como na transposição desses elementos de comissões regionais, a Comissão Nacional de Eleições, não quer ter absoluta garantia de como elementos que nós estamos a transmitir e que correspondem à vontade expressa na urna para parte do povo e não responsabilidade da nossa turma, não só enquanto cidadão, mas enquanto instituições, pedir que as instituições que têm vocação para efeito, para de facto é garantir o povo que conhece. Como a quem quer acudir para colocar à frente do seu destino e sendo de facto que o povo guineense acude na urna de forma livre. E essa é a posição. Queria aqui enaltecer o comportamento globalmente irrepreensível das forças de defesa e segurança, que se mantiveram à margem do processo enquanto instituição, mas que devem proceder ao apuramento e responsabilização dos incidentes ocorridos e registados para a contínua moralização e disciplina do serviço nobre que prestam à nação. Enquanto instituição, nunca tem dúvida de que uma força de defesa e segurança mantém e que distância é o processo. Mas não tendo registros muito concretos que foi não só difundido e foi publicamente demonstrado e preciso para que as instâncias responsabilizar tudo é ato, porque serviço público de defesa e segurança iria ser um serviço nobre, iria ser um serviço que honra e que dignifica a nosso tudo enquanto nação. Também uma palavra à comunidade internacional pelo acompanhamento que tem assegurado a situação política no nosso país, nomeadamente pelas missões de observação eleitoral, que obviamente contribuem para a criação de um ambiente mais apaziguado e seguro para o escrutínio, mas que certamente não têm como certificar da correção detalhada dos dados que são apurados e tratados. Esse não é sinal muito claro. A nós é todo dia a favor da presença e do acompanhamento da comunidade internacional. A nós, primeiros, que na saudade e na agradecer toda a atenção e todo o acompanhamento que a comunidade internacional está a fazer de novo processo democrático, nomeadamente de novo eleições. Mas, não quero confundir
esse acompanhamento, nem logo por confundir aquele pronunciamento de eleições livres, justas e transparentes com um certificado de garantia de tomar tudo detalhes de recolha e tratamento de dados a corresponder àquilo que eram dispositivos constitucionais e legais. Que é a responsabilidade de instâncias competentes, nomeadamente instituições democráticas da República de Guiné-Bissau. Que ela não estará de uma necessário muito bem compreendido e muito bem apreendido. Uma palavra de apreço a toda a estrutura do meu partido, tanto da direção como da diretoria de campanha, que fez um trabalho excelente, quase irrepreensível, e que confiamos ir resultar na nossa vitória caso os esclarecimentos sejam de facto aportados e as correções feitas. Esse... Garantir a todos de que nenhum rumor ou tentativa de divisão irá perturbar ou comprometer a unidade e coesão que hoje reina no seio do nosso grande partido. Todos os partidos, individualidades, grupos de apoio e profissionais de vários setores, nomeadamente da comunicação social, que nos acompanharam nesta caminhada, o nosso apreço e reconhecimento, pelo esforço e abnegação em servir este país e honrar o seu povo. A todos asseguramos o nosso firme compromisso com os valores democráticos e a nossa determinação em conhecer a verdade e respeitar a vontade do povo expressa nas urnas. A não me especifica como nota final dessa não apresentação. O único, creio, que teremos citado ali e busca a verdade. Único. Tanto na atos anteriores como na esse ato eleitoral, minha camarada de partido, Diretoria Nacional de Campanha, Comunidade Internacional, não partidos políticos que fazem parte de espaço de concertação, movimentos de apoio e outros, se vincula na nenhum momento, de forma alguma, e houve um único momento de hesitação de minha parte na fala. Se não perder, não tem que reconhecer como não perder. Não tenho que cumprimentar adversário e não tenho que colocar à disposição da nação guineense. Aquilo é uma posição clara e firme. No entanto, ela não tem a obrigação de conseguir e de respeito à verdade. Não tenho que conseguir, não tenho que respeito à verdade. Aquilo é comandar a missão. Para falar a tudo, camaradas, e falar à nação guineense. Como não vai fazer que aquilo sale para a verdade consigo. E ora que verdade consigo. Se que verdade mostrando como a nossa boca foi escolha do povo guineense, não serve de facto para menos. Não só que na cumprimenta e que na seta, mas que na coloca à disposição do novo presidente para nós junto não poder convocar a nação guineense a caminhar aqui no Sara. Mas até o último letra de que verdade. Não tem que ser capaz de descobrir, não tem que ser capaz de descobrir. Só assim. Portanto, muito obrigado. Obrigado para tudo, minha irmã, camaradas, estrelas. Sou eu comprometido, na terra, com a nova mantida no lugar, e a mim ser disposto, estar disponível para servir por um dos empreendedores das crescimentos que necessário. Obrigado. Por favor, não se me dá a sua ainda. Não havia mais a primeira pergunta que era batido para o jornalista de RTP. Yeah.
Por favor, na sala conferência de imprensa. E é parte do entrego muito importante. Esse é o título que está típico, logo é percebido, que está percebido também. E é a partir do momento que está percebido. O tempo passa mais 5, 10 minutos, não é termina. Não é para a RTP, não vai acontecer primeiro. Não, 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 a boca tem que estar lá. Vem, vale, vem, vale. A boca tem câmera curta, tem que vir, vale. A boca tem respeito. Apresentadas, a diretoria da campanha de Igor Sissoko em Balo apresentou numa conferência de imprensa os dados e esses dados depois vieram a coincidir com os dados da Comissão Nacional de Eleições. Considera que a CNE foi forçada a apresentar esses dados, foi forçada, foi coagida a apresentar esse resultado, foi apresentado o resultado provisório? Muito obrigado. Obrigado. Em relação a essa última questão, clarificar. Eu não disse que os dados da candidatura da outra campanha coincidiram depois com os da CNE. Eu disse que poucas horas depois do fecho das urnas, a diretoria da campanha do nosso adversário já estava na posse de um conjunto de informações, de um conjunto de dados que estiveram na base ou eram coincidentes com alguns dos elementos que tinham sido apresentados no dia 30 de dezembro. Portanto, há aqui uma certa antecipação por parte da diretoria de uma campanha que tem dados antes do fim da recolha por parte da própria entidade competente. Em relação à questão das atas, eu vou ler a lista de situações que eu refiro. Eu refiro-me a atas sem carimbo, referi-me a atas com carimbos diferentes para o mesmo distrito e região. Identificamos 4 tipos de carimbo, alguns desses carimbos de fabrico visivelmente artesanal, não é? A não ser que as máquinas que fabricaram realmente muito mais, apareceram de fabrico artesanal, rasuras sobre os números do acumulamento, alterações sucessivas dos números do acumulamento, atas com número impreciso e arbitrário de inscritos, 2 atas da mesma mesa com assinaturas diferentes e resultados diferentes, atas com número de inscritos muito inferior ao número dos votantes e registro da taxa de abstenção diferente das lançadas pela Comissão de Cidadania. Esta qualificação que eu queria fazer. Homem, posso ir em diante, tem paciência. Como é? Sim, homem, eu vou por baixo lá. Ah, o que tem que firmar assim? Baixa? Alguém tem. RDP. Mas para que é que anda baixa? Baixa, meu, para ser de quinta. Baixa. Quinta, tudo baixa. Baixa. É. Não está como? Judicial depois do pronunciamento do Supremo, se esse pronunciamento, se essa decisão não for favorável, abandona o partido, a liderança do partido ou continua? Acho que não. Obrigado pela questão. Eu estou a seguir. Eu gosto de partir. Não, eu penso que a pergunta é pertinente, mas a única entidade que tem competência para responder a essa pergunta são os órgãos competentes do partido. Os órgãos competentes do partido farão a devida avaliação e, em função dessa avaliação, não é? Democraticamente, como sempre acontece no PAGZ, a decisão será tomada. O que eu posso garantir é que haverá essa avaliação, uma avaliação não só substantiva, mas detalhada de todos os aspectos que orientaram
alguma questão? Assina o jornal O Democrata. Muito obrigado, senhor candidato. Senhor candidato, de acordo com os dados que foram apurados para a candidatura segundo os dados apurados para a sua candidatura, através dos dados da mesa, quanto o candidato tem? Obrigado. Nós recebemos, de facto, um conjunto de elementos que foram tratados pela nossa estrutura de campanha e que mereceu uma análise bastante atuada. E a projeção do resultado, na altura, apontava exatamente para os números que agora se foram conferidos ao nosso adversário. 50%. Corta duas perguntas. Microfone, eu terei Vário Bombonó. Muito obrigado, candidato. A minha dúvida sobre o seu recurso deve, a minha preocupação, aliás, deve ao número das infrações que descobriram no conjunto desse processo. Se isso será suficiente para inverter o Supremo decidir a unidade de protocolo? Obrigado. Não, a mim pensa uma pergunta e pertinente. A pergunta foi feita em português? Claro, peço desculpa. Pensei que tivesse sido aqui. Não, eu penso que a pergunta é pertinente. Eu disse no início desta conferência que eu não estou a abordar o componente jurídico ou legal do requerimento que foi submetido. Eu estou a fazer uma leitura política das implicações desse requerimento que foi colocado. Nós, respondendo politicamente, o conjunto de elementos que nós encontramos parecem-nos mais do que suficientes, são exorbitantemente suficientes para questionar a verdade democrática do resultado que foi anunciado. E, portanto, eu peço que todas as entidades, a começar pela CNE e a terminar no último cidadão guineense, devem estar interessados em haver a garantia de que o resultado corresponde à vontade livremente expressa pelo povo nas urnas. Portanto, nós queremos saber a verdade. Bem, nós queremos que os tribunais criem condições para que a verdade seja dita ao povo que diz. Parece que não há. Última pergunta, se houver. Se não houver, agradecemos. Eu vou pedir uma única pergunta para o responsável do coletivo José Bogás. Uma única pergunta que tem a ver com o processo. Não, se houver. Vamos falar aqui no processo. Obrigado. Passa. Só um pequeno paciência, que tem uma pergunta. Parece que não moram os estrangeiros. Hoje o Senegal. Merci. Merci.
remercier votre attention et votre intérêt d'accompagner la situation politique en Guinée-Bissau. C'est que la substance de notre conférence de presse, c'est de dire au peuple bissau-guinéen et à tous les acteurs politiques bissau-guinéens et même la coopération internationale, c'est-à-dire nos partenaires internationaux, que nous, on croit à la démocratie, on croit à la voix du peuple, mais il faut respecter la vérité démocratique. C'est-à-dire que s'il y a des soupçons de situations qui ne sont pas claires, il faut que ces situations soient éclairées avant qu'on puisse s'assurer au peuple saoudien que les résultats correspondent vraiment au volonté qui a été exprimé au niveau des Européens. Et donc, nous sommes là disponibles à tout faire pour que cette vérité soit apportée au peuple saoudien. Regarde le bon sable et ce qu'on a contre la dette, c'est qu'on contre le soleil, qu'on contre le civil, pour que réellement, voilà la démocratie de la Commission. Et on regarde, voilà. Foi assim, final da conferência de imprensa. Até a próxima, obrigado.